Ministério Público contesta ingresso obrigatório no ensino fundamental para crianças com 6 anos completos até março. Jesuítas gaúchos acreditam em renovação da igreja durante pontificado do Papa Francisco. Médicos da América Latina vêm a Porto Alegre aprender técnicas cirúrgicas. Aumenta a oferta de emprego para jovens na capital, mas baixa escolaridade ainda é um problema. Este é o Jornal da TVE que já está no ar. Boa noite. Boa noite. A Procuradoria da República de Santa Rosa ajuizou a ação contestando a obrigatoriedade de ingresso no ensino fundamental para crianças que completarem 6 anos até o dia 31 de março. Matricular uma criança com 6 anos de idade no ensino fundamental é a melhor alternativa para estimular o avanço da educação? Esta é a dúvida que paira entre professores e pais. Uma ação civil ajuizada pelo Ministério Público Federal em Santa Rosa quer que a Justiça proíba a União de exigir que as escolas públicas e particulares matriculem apenas os que completarem 6 anos até o dia 31 de março de cada ano. Para este procurador que interpôs a ação, o que deve determinar o ingresso antecipado é a comprovação da capacidade psicopedagógica da criança. Dizer isso sem analisar caso a caso me parece inconstitucional. Não dá para fazer uma regra geral tão absoluta e impor a todos os cidadãos. Evidentemente, existem crianças de 5 anos que têm condições e outras que não têm. Então, vai ter a necessidade dessa avaliação psicopedagógica para dizer se essa criança de 5 anos pode mesmo ou não pode já iniciar esse nível letivo, né? Mas quais as consequências do ingresso antecipado? Para esta educadora, as crianças com 6 anos ainda não têm maturidade suficiente para assimilar tanto conhecimento. E os professores não recebem a capacitação necessária para educar esta nova geração, que corre o risco de chegar à adolescência sem saber o que quer no futuro. Nós temos crianças que têm condições plenas de ingressar, mas nós temos crianças que ainda não apresentam condições de ingressar. Eu acredito que é muito importante a gente pensar que eles são apenas crianças. Eles ainda precisam brincar, eles ainda precisam caminhar na sala de aula, eles ainda não sabem verbalizar sentimentos, não têm a oralidade totalmente constituída, não têm freio inibitório, porque o freio inibitório em nível corporal só vai se concretizar provavelmente por volta dos 8, 9 anos de idade. Esta mãe concorda com a educadora. Para ela, a matrícula antecipada não vai alterar o processo de aprendizagem do filho João. É preciso lembrar que ele ainda é uma criança, com capacidade limitada de assimilar conhecimento. Uma coisa é a criança saber as letras ou até saber ler porque os pais ensinaram. Outra coisa é a maturidade deles. Que ainda uma criança de 6 anos já tem maturidade de uma criança de 6, não de uma criança de 7, por exemplo. E eu acho que a maturidade é a coisa mais importante para o aprendizado. A escolha de um jesuíta como papa sinaliza que a Igreja Católica pode passar por uma renovação gradual. Esta é a opinião de um representante da Ordem, ouvido por nossa equipe. A Ordem da Companhia de Jesus foi fundada no século XVI por Inácio de Loyola. No Brasil, especificamente no Rio Grande do Sul, mas também em outros países da América Latina, os jesuítas chegaram para catequizar os índios e difundir o cristianismo. Por aqui, construíram as reduções como as missões no Noroeste Gaúcho. Pois o primeiro papa da congregação jesuíta, o cardeal argentino Jorge Bergoglio, escolheu ser chamado de Francisco. Talvez unindo aí a devoção da ordem aos mais simples e carentes, em alusão ao santo Francisco de Assis, ou ao conhecimento e ao trabalho missionário como um dos fundadores, Francisco Xavier. O papa Francisco, marcando pela sua origem, evidentemente será um homem de alto poder intelectual. Ele tem uma formação muito apurada. A sua vida pessoal é muito simples. É uma vida de uma pobreza pessoal muito grande, uma simplicidade, né? Ele, ao fazer as suas visitas pastorais na Diocese de Buenos Aires, ele não ia de carro.
ele andava de ônibus, ele andava de metrô. Quer dizer, então, ele estava no meio do povo. Com o novo Papa, vem as suas posições já declaradas. Na Argentina, ele foi contra a lei da presidenta Kirchner, do casamento de homossexuais. É apontado por movimentos de direitos humanos como conivente com a ditadura militar. Ao mesmo tempo, é respeitado pela simplicidade e o trabalho missionário em sua província. Para o padre e pró-reitor da Unicinos, Universidade Jesuítica, o chefe da Igreja Cristã vai trazer tudo isso ao papado. Não se espere de Francisco, do Papa Francisco, uma ação e uma mudança do ponto de vista doutrinário da moral sexual. Não vai fazer, ele é um homem conservador. As mudanças que virão do carisma da base, do profetismo da base, das pessoas, da sociedade. Enfim, é toda uma outra conjuntura. Quem está no comando último da instituição, ele não vai fazer mudanças radicais na instituição. Mas ele vai ter que administrar as coisas que vêm e fazendo a renovação gradual. Um encontro médico em Porto Alegre debate técnicas cirúrgicas e formas menos invasivas de realizar alguns procedimentos. Na mesa de cirurgia está um paciente que tem 140 quilos e um aneurisma da aorta na região do abdômen, uma doença silenciosa que pode levar à morte. O aneurisma é uma doença silenciosa, é uma dilatação da parede da artéria, não causa sintoma nenhum até que cresce e rompe. E aí com a ruptura, em geral, há a morte súbita. Então nós temos que pesquisar o aneurisma para que a gente encontre ele a tempo de tratar antes da ruptura. E hoje nós temos vários métodos diagnósticos, como ecografia, tomografia, que facilitaram bastante o diagnóstico numa fase mais inicial da doença. A aorta é a maior e mais importante artéria do sistema circulatório humano. Dela se derivam as outras artérias do corpo e tem a missão de levar sangue oxigenado. A cirurgia para a retirada do aneurisma usa a técnica endovascular, que resulta num corte menor no abdômen e na colocação de uma prótese no interior do vaso para aliviar a pressão do sangue sobre a parede enfraquecida. Uma das grandes vantagens dessa técnica, que nós chamamos de cirurgia endovascular, ou seja, é por dentro dos vasos, não há necessidade de abrir nem o tórax, nem a barriga, que é um procedimento menos invasivo, né, e, portanto, com menor risco ao paciente que vai ser operado. Além disso, em muitos casos, não há necessidade de anestesia geral e a recuperação é mais rápida. Então, existem várias vantagens desse procedimento minimamente invasivo em relação à cirurgia convencional. Esta é uma doença perigosa. Estatísticas médicas apontam que mais da metade dos pacientes que têm a ruptura do aneurisma da aorta morrem antes do atendimento. Este procedimento também está disponível para pacientes do SUS. A possibilidade de acompanhar a cirurgia ao vivo e ver de perto como a técnica é aplicada no Brasil trouxe a Porto Alegre 4 médicos de países vizinhos. Jorge é um deles. Veio da Argentina e atua há 20 anos como cirurgião vascular. É uma coisa linda ter contato com outros países vecinos e poder intercambiar experiência de nossos pacientes com os médicos brasileiros, especialmente os de Porto Alegre. A Justiça do Rio Grande do Sul confirmou hoje que o bancário Ricardo Neis vai ser submetido a júri popular. Ele atropelou um grupo de ciclistas do movimento Massa Crítica na Cidade Baixa, em Porto Alegre, em fevereiro de 2011. Na ocasião, o bancário disse que acelerou contra as bicicletas porque teve bloqueada a passagem na via. Neis deve responder por crime doloso, quando há a intenção de matar. No entanto, os desembargadores diminuíram de 17 para 11 o número de tentativas de homicídio que serão julgadas. A justiça ainda não definiu a data do julgamento. Veja depois do intervalo. Aumenta a oferta de emprego para jovens em Porto Alegre. Hoje foi colhido o último depoimento do Corpo de Bombeiros sobre o caso do incêndio da Boate Kiss em Santa Maria. Outras pessoas poderão ser ouvidas ainda até o final de semana. O repórter Jaime Freitas está na região central do estado e tem mais informações. Por volta das 2 horas da tarde... o tenente-coronel Moisés Fux, comandante do 4º Comando Regional dos Bombeiros, chegou na primeira DP de Santa Maria para prestar esclarecimentos sobre o caso da Boate Kiss.
iniciou seu depoimento meia hora depois ao delegado Sandro Meiner. Depois de mais de 4 horas, Fux saiu da delegacia e disse que o defensor público estadual Walter Luquezzi Dirig falaria com a imprensa. Dirig apenas comentou que o tenente-coronel prestou os devidos esclarecimentos, mas não deu detalhes sobre quais seriam esses questionamentos e se as respostas dadas pelo comandante. E falou com a imprensa foram os delegados Sandro Meiner e Marcelo Arigoni, responsáveis pelas investigações, e disseram que o depoimento do comandante foi esclarecedor, mas também não entraram em detalhes. Segundo o delegado Meiner, o relatório produzido pela polícia pode alcançar mais de 10 mil páginas e confirmou que vai estar disponível para a justiça na segunda-feira. Amanhã serão entregues aqui em Santa Maria os laudos periciais. De Santa Maria, Jaime Freitas para o Jornal da TVE. Os professores de Sapucaia do Sul continuam paralisados. Entre as reivindicações estão Vale Refeição, Plano de Saúde, Plano de Carreira e revogação do decreto que reduz os salários dos professores em licença, bem como cuidados com a segurança nas escolas. Ainda não iniciaram as aulas na rede pública municipal de Sapucaia do Sul. Cerca de 1.400 professores estão em greve desde o dia 26. Eles reivindicam vale alimentação porque comiam a merenda escolar, mas uma ação popular suspendeu o sistema. A prefeitura enviou à Câmara um projeto de lei para liberá-la. Em primeira votação, ele passou. Mesmo assim, os professores permanecem em greve. A merenda, na verdade, não é o objeto principal dessa situação. Ela foi o estopim, o gatilho para todo esse movimento iniciar. Nós há anos tentamos negociar com a prefeitura, tanto um vale alimentação, quanto o plano de saúde, quanto o plano de carreira para todos os trabalhadores em educação e condições melhores, condições gerais melhores de trabalho. A resolução número 38 do FNDE, ela é clara, ela diz que os recursos do FNDE para o Programa Nacional de Alimentação Escolar é exclusivamente para os alunos. Nesse ponto nós temos acordo. A lei que nós encaminhamos para a Câmara é para que o município, com seus recursos, recursos próprios, possa continuar custeando a alimentação escolar para os profissionais, os professores, os diretores e os demais servidores. Já são 15 dias de greve e 17 mil alunos continuam sem o início do ano letivo. Nesta quinta-feira, os professores fizeram uma vigília em frente à prefeitura. Esta mãe participou da vigília com os professores. Ela também está preocupada com a segurança na escola do filho de 7 anos. Eu prefiro protestar enquanto eu tenho o filho vivo, né? Eu acho assim que se os pais olhassem, eles viriam protestar, né? Porque a gente não tem segurança na escola, não tem extintor, então falta muita coisa. Então, assim, antes que aconteça uma tragédia, eu prefiro vir protestar. A reivindicação é justa e eu acho assim que não adianta eu ter aquela ansiedade de meu filho voltar para a escola para aprender. Porque eu fico pensando assim, em Santa Maria nunca tinha acontecido uma tragédia, né? Numa escola que também nunca aconteceu, mas eu acho que a gente não pode esperar por isso. Nós temos 56 PPCIs no Corpo de Bombeiros em análise. O próprio Corpo de Bombeiros já testou que o potencial de risco nas nossas escolas é baixo. E nós, até o fim de março, estamos com a licitação concluída para resolver toda essa questão que envolve a parte elétrica, sinalização e extintores. O secretário informou que novos contratos foram realizados para resolver a questão dos porteiros e da limpeza nas escolas. Esta pedagoga explica que a falta de aulas interfere na rotina familiar e dá dicas de como os pais podem contribuir para o aprendizado das crianças. E ela tem que se organizar entendendo que ela está em casa, mas não está de férias, para poder voltar para a escola sem tanto prejuízo. Aumentou a oferta de emprego para os jovens porto-alegrenses. Entre este público, o número de desempregados diminuiu de 63 mil para 28 mil pessoas na última década. Mas a baixa escolaridade gera instabilidade neste mercado de trabalho.
Aos 18 anos, David está em seu primeiro emprego. É metalúrgico na empresa da família, enquanto busca a qualificação profissional necessária para ser médico no futuro. E Gilda busca uma nova oportunidade no mercado, que não exija trabalhar no fim de semana. Dedicação, tem que querer muito. É difícil de tu conciliar estudo, o trabalho que tu já tem, e uma especialização em outra coisa que tu queira. No caso, tu tenta fazer, tu tá trabalhando numa coisa, mas se tu quer algo melhor, ou tu tem que abrir mão de alguma coisa. O mercado, assim, oferece bastante coisa. Não? Tem algumas áreas que estão mais difíceis. E por que vocês geralmente não ficam muito tempo no emprego? Porque eles exigem muita qualificação ou porque vocês não estão gostando do trabalho que onde estão? Às vezes, assim, trabalhar sábado, feriado, chega um momento que tu cansa. Esta é a realidade revelada pelo estudo estatístico Juventudes no Mercado de Trabalho de Porto Alegre, produzido pelo Observatório do Trabalho, integrado pelo DIESE e Secretaria Municipal do Trabalho e Emprego. Os dados revelam que aumentou a taxa de empregabilidade dos jovens entre 14 e 29 anos, de 2000 a 2011, apesar da alta rotatividade e do menor comprometimento deste público. Eles utilizam o comércio como porta de entrada, que exige menos qualificação e permite a conciliação entre trabalho e estudo. O que tem mais possibilidade de crescimento é o não jovem até. Por quê? Porque o jovem, eu observo muito assim, que ele tem muitas ansiedades, eles chegam e já eles querem chegar muito rápido, é que nem um jogo, né? Eles jogam muito. Então, muitas vezes eles não se comprometem. Isso faz com que eles, muitas vezes, não consigam, nessa ansiedade, eles não consigam subir tão rapidamente. O setor de serviços é o que mais emprega os jovens na faixa etária dos 14 aos 29 anos em Porto Alegre, 49,7%. Isso porque esta área tem mais estabelecimentos e, portanto, oferece mais oportunidades. A maioria dos empregadores exige, no mínimo, ensino médio completo. E é aí que está o principal entrave para a contratação de mais jovens. Falta escolaridade. Alguns abandonam os estudos quando começam a trabalhar e outros não buscam a qualificação necessária para crescer no mercado profissional. A pesquisa revelou, né, que a taxa de desemprego em Porto Alegre para o jovem nessa faixa etária é 12,8%, enquanto a do adulto, que é aquele com 30 anos ou mais, é 3,7%. E quando a gente desmembrou esse dado, a gente vê que numa faixa etária de 18 a 24 anos, a taxa de desemprego é ainda maior, sendo igual a 15,6%. E isso necessariamente tem a ver com um problema de escolaridade. O estudo revela ainda que a remuneração dos jovens corresponde a 35,7% do salário de um profissional acima dos 30 anos de idade. Isso porque eles trabalham menos horas e têm pouca experiência e qualificação. Começaram as obras na BR-116 para a construção do viaduto que vai eliminar a sinaleira de acesso a Sapucaia do Sul. A obra vai custar 33 milhões de reais e a duração prevista é de 2 anos. O trecho está sinalizado e operários trabalham no local. O desvio concentra o fluxo das 4 faixas das pistas lateral e central, em somente 2, no sentido Vale dos Sinos-Porto Alegre. A medida reduz a velocidade dos veículos, exigindo a atenção dos motoristas. A sinaleira em frente ao pórtico de entrada em Sapucaia do Sul está desligada. Com isso, quem decide sair em direção a Porto Alegre precisa fazer o retorno em São Leopoldo. Veja a seguir. Vigilância sanitária alerta para risco de epidemia de dengue na capital. O Rio Grande do Sul amanheceu mais uma vez com temperaturas baixas para a estação. Em Santana do Livramento, a mínima foi de 8 graus e 8 décimos. Vamos à previsão para esta sexta-feira. A nebulosidade se mantém no leste do estado amanhã. Os ventos úmidos que vêm do mar para o continente favorecem a condição de chuva fraca, principalmente no nordeste. Enquanto isso, na metade oeste, o tempo continua firme. Na região metropolitana, pode chover à noite, mínima de 16 e máxima de 24 em Porto Alegre. Céu encoberto no litoral sul, faz 23 graus em Pelotas. Tempo instável na Serra Gaúcha e as temperaturas continuam baixas, mínima de 12 graus em Caxias do Sul. Muitas nuvens na região central, faz 24 graus em Santa Maria.
Na fronteira oeste, o sol aparece, mas os termômetros não sobem tanto. A máxima é de 25 em Itaqui. Alerta para uma possível epidemia de dengue em Porto Alegre. O número de casos de pessoas que ficaram doentes na capital é 25 vezes maior do que no ano passado. Além disso, a infestação pelo mosquito Aedes aegypti mais do que dobrou em um ano. Os números da Vigilância em Saúde da capital são preocupantes. Enquanto o índice de infestação pelo mosquito da dengue foi de 1,9 em janeiro de 2012, o mesmo levantamento registrou o índice de 4,6 em janeiro desse ano. O que comprova que o Aedes aegypti tem se adaptado facilmente ao clima local. O risco aumenta porque a dengue está presente em vários pontos do país e o contato do mosquito com pessoas infectadas difunde a doença. Em todo o ano passado, 23 casos foram confirmados na capital gaúcha, nenhum contraído aqui. Nesse ano, dos 58 confirmados, 33 foram importados, mas 25 são de pessoas que adoeceram sem sair de Porto Alegre. Por isso que é importante a detecção precoce. O profissional de saúde que identificar alguém com dor de cabeça, dor atrás dos olhos, febre alta, suspeita de dengue, notifique a vigilância epidemiológica, porque é através desses casos que a gente sabe como é que a dengue está avançando na cidade e, ao mesmo tempo, faz todas as ações de bloqueio. E a questão do bloqueio com uso de inseticida ou eliminação de criadouros, ela é pontual. Ela é para evitar a transmissão naquele momento. Ela não vai acabar com o mosquito. A redução do mosquito é com a eliminação dos criadouros. Então, essa mudança de percepção quanto à dengue, ela é fundamental para que a gente diminua os casos agora, em 2013, e principalmente pensar no futuro. Dezenas de enfermeiros e técnicos terminam amanhã o treinamento de capacitação para a campanha de imunização contra a gripe, que começa na próxima semana. A iniciativa do governo do estado visa suprir a falta de profissionais da saúde habilitados para atuarem em salas de vacinação. Esta é a primeira turma que participa da capacitação em imunizações de 2013, promovida pela Secretaria Estadual da Saúde. O curso, que termina nesta sexta-feira, dura uma semana e combina aulas e avaliações práticas e teóricas. Os participantes são preparados para campanhas de vacinação, como a da gripe A, que acontece no próximo mês. Ao todo, são 70 enfermeiros e técnicos de enfermagem que atuam em postos de saúde de 54 municípios gaúchos. Tem salas de vacina que não estão funcionando como devem por falta de gente capacitada, né, que não tem este curso de qualificação, porque é um pré-requisito para poder atuar em sala de vacina. Então, o grande objetivo dessa capacitação, né, de uma semana, é poder atingir exatamente isso, para ter esse profissional qualificado. O Conselho de Desenvolvimento Econômico e Social realizou audiência pública hoje no município de Encantado. Na ocasião, o governador Tarso Genro confirmou a redução dos pedágios nas praças gaúchas. Os valores devem diminuir em média 26% para os automóveis e de 30% a 40% para caminhões. A comunidade do Vale do Taquari lotou o principal auditório do município de Encantado para receber o Diálogos do Conselhão, que teve o objetivo de apresentar o novo modelo de pedagiamento do estado e discutir com a população as prioridades locais. No polo de Lajeado, são 5 praças de pedágio num raio de pouco mais de 50 quilômetros, situação que deixa os moradores inconformados. Na cidade de Encantado, estou falando por nós, é muito complicado, pois é um gasto, que nem a gente agora vai, eu vou pro Lajeado, querendo ou não, é um valor meio alto para nós. E fica bem no meio ali, né? E eu acho que até para a economia da região é complicado. Porque as pessoas preferem, as empresas preferem ir para outros lugares do que aqui, por causa do pedágio, é um gasto a mais. Aqui nós temos o pedágio de Encantado e temos de Marques de Souza. A gente usa os dois. O de Marques de Souza é muito caro. O de Encantado até preço... Ah, de momento assim, eu não lembro quanto custa, né? Mas deve ser em torno de R$12. Uhum. O de Encantado é R$7. A gente usa mais para ir para Arroio do Meio, Lajeado, né? E é bastante caro também, né? Atualmente está meio complicado, né? Por transtorno e coisa, que nem eu tenho, eu trabalho com táxi, assim. Daí fica complicado porque é caro, né? A situação está... Se baixasse, seria melhor, não? O sistema de pedágios, ele
Eu acho ele útil porque ele mantém as nossas estradas em condições trafegáveis e tal. Só que eu acho que o valor cobrado dele é um pouco abusivo. Não, ele não reflete assim, o que é investido na infraestrutura das estradas. A gente acha que é muito cara a taxa que eles estão cobrando e daí por isso vai ser feita uma reunião para que eles estabeleçam um preço melhor, mais justo, né, para a população daqui de Encantado e da região, que a gente paga os impostos e o governo muitas vezes não retorna com tantos benefícios como deveria. Acabar com o modelo praticado atualmente, em que as praças são administradas por empresas privadas, foi unanimidade entre os depoimentos dos principais representantes da comunidade. Para o presidente da empresa gaúcha de rodovias, Luiz Carlos Bertotto, a expectativa é de que no dia 16 de abril, as praças das estradas estaduais da região passem a ser administradas pela EGR. E as duas que ficam na BR-386 voltem para o Poder Público Federal, que abrirá as cancelas. Aqui nós temos 5 praças de pedágio, né, com 6 rodovias que são pedagiadas hoje. 2 trechos dessas estradas, né, são estradas federais que vão retornar para o governo federal no dia 16 de abril. As outras 3 praças, outras 3 rodovias, elas virão para a EGR, que também vai assumir essas praças a partir do dia 16 de abril. As discussões sobre o novo modelo de pedágios do Rio Grande do Sul teve início no ano passado. Então eles vieram para cá pedindo um pedágio mais justo, veja bem, não estão nem pedindo para acabar com o pedágio, mas sim com uma tarifa mais justa e que essa tarifa reverta investimento que hoje não tem. Então nós recolhemos todas essas recomendações de investimento, da rótula, dos acostamentos, de também ter uma tarifa talvez mais barata para quem é morador da cidade. Todos foram pedidos feitos que a EGR agora vai fazer a análise. O governador Tarso Genro foi otimista quanto ao fim do contrato com a concessionária Univias, que deverá ocorrer em abril. Se depender exclusivamente da nossa vontade, nós retomaremos, né, para o poder público esta praça. Esses diálogos aqui do CDS, eles visam exatamente isso. Nós mostrarmos qual é a nossa política, qual é o modelo que nós queremos implementar dos pedágios e também já indicar à população o rebaixamento do preço das tarifas, né, do preço dos pedágios. Nós achamos que os preços atuais são abusivos, né, e o serviço correspondente, inclusive, não condiz com o próprio preço. O Jornal da TVE termina aqui.